Enchi o pneu, deu uma melhorada. Vamos ver se não vai murchar de novo. Ai, cansado, mano. Quem me conhece de uns dias tá ligado que eu odeio dar grau de capacete fechado, mano. Na minha opinião, eu perco muito reflexo, mano. Ligado, né? Mas gosto é gosto, mas pra gravar pra vocês tem que tá de cap fechado. Tentar dar uma raspadinha pra vocês. Prefiro dar corte na descida. Nossa, tô cansadão, mano. Tem que dar uma aumentada no freio. Foda de muito calor que você fica cansado mais rápido. Tô com um pressentimento que vai molhar essa p***. Ai, ai. Acho que não dá nem pra ouvir vocês a moto raspar. Agora raspou, vocês ouviram? Agora raspou. Olha isso, parça. Todo mundo estralador, parça. O bagulho vai molhar, doido. Ah, nossa, dá um ódio quando você erra, mano. Bem calmo, rapaziada. Bem calmo, mano. Grata da hora. Nossa, os cortes tá chave. Ave Maria. Jogando muito para a direita. Viu pegando? Se eu fechar a viseira, não dá para ouvir. Nossa, esse foi chave, hein? Nossa, mano. Isso aí foi chave. Pegou. Queria colocar o pé no chão, fazer o zerinho e voltar, mas tem que bater marcha primeiro. Esse cara da Factor representa, mano. Factor é xoxa. Tá puxando o cabo. Você viu o tamanho desse corte, mano? Que bagulho da hora, rapaziada. Cortar é mais chave que raspar, mano. Raspão é muito louco, mano. Mas quando você acerta um corte bem dado, velho, pelo amor de Deus, o bagulho é muito chave. Aí, tá saindo uns cortes, hein? Tá saindo uns cortes, hein? Tá saindo uns cortes da hora, fala aí. Acho que tá, tá louco. Bagulho... Você tava aprendendo. É. Bagulho mó da hora. Ó só, ó, ó, ó. Muito devagar, mano, muito da hora, muito chave. Muito chave, mano, cê é louco, que bagulho da hora, parça. Que bagulho massa. Parecendo evento. Ó, ó. Nossa, mano. Que cortada louca, mano. Grava o meu. Grava o meu. Eu quero voltando. Aquela câmera assim? Não, normal, normal. Você quer voltando? É, voltando.